Presidente Republika sedang simu filafali karta husi Parlamento Nasional atau promulga lei elektoral ba elisaun parlamentar tinang ne. Sefestar, jizram zorta hatoli hirak ne, hafoin participa seremonia abertura dialogo nasional, baloran mundial bemos, ia quarta semana ne. Ia oportunidade ne, jizram zorta hateten, konaba prosesu continuação ba lei eleitoral nian, dedaun ne, nia parte sedauximu informação husi parlamento nasional, tamba tuir lei, resultado votação tem que ia dois terços, hodi bele completa critério siran. Hau se rauximu i debe votação husi parlamento, ne, se rauximu, a non se calhar agora maquia simu, e problema rumo, tamba na Constituição, claro, até ter maioria, dois terços, deputados presentes, mas votação, ne, la os maioria, dois terços, e ta conta iria aritmeticamente, la ia, portanto, documento, lei de ser haruka, né? A taruka fila, né? Confirma, né? La tuir, guatande, constituição, claro. Tem que maioria dois terços dos deputados presentes. Se festarmos compromete, e a tempo para que nilaran se halo consulta ao presidente do Parlamento Nacional, relaciona processo lei eleitoral, nebe ni a parte haruka fila para Parlamento Nacional, hodi bele análise a clean, molocalo aprovação. Tanto nem ao se encare, ao lá o problema, nem ao se are, depois escolhi o presidente do parlamento, o ANSAP, para todo. Não, lá atrás a batida, também o processo preparativo, não, lá o darão. Está ao meu serviço, técnico, ao lá tem ser ministro, ocupa vai dar, mas é um técnico e está, né, ter serviço dia, e técnico, CNE, serviço dia, e processo lá o darão. Tudo Constituição República Democrática Timor-Leste, artigo 1, nulo resinguálo, quando a promulgação no veto número 1, define Parlamento Nacional e a prazo Lorencia Nulo Nelaran ato confirma, cara que voto ter maioria absoluta deputado xeranian, neve serviço rela, Presidente da República se promulga diploma ne, e a prazo Loron Walu Nelaran, hajusi Loron Nebenia Simon. João Bosco Dias, Adereto Ximenes, GMN.